Foi só a tripulação dos carros. Agora foi com o carteiro que foi procurado. Vai, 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 cadê o guarda? Vai, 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 Viu? Só o carrinho agora que passou, a tripulação derrubou o resto. Olha, vai cair no mais. É onde, Birrinho, isso? Tu viu isso, Birrinho? Tu viu? Sobe ali, Birrinho. Sobe ali, daqui, pega ali embaixo. Vamos lá. Vamos ali, Torei. Agora, agora. Doido não, é porque essa ponte não pode sair daí, ó. Porque se ela sair daí... Volta mais, cara. Ai, meu Deus, não tem nada, velho. Volta mais. Vai, vamos rever. Tá na pista lá, vamos errar o motor, vai. Tá já? Caiu. Aí vai ali, ó, pô, tá acabando com tudo a casa, tá? É! Bora, menino. Bora, agora caiu. Agora...